Poemas de Augusto dos Anjos. Decadência. Iguais às linhas perpendiculares, caíram como cruéis e hórridas astas, nas suas 33 vértebras gastas, quase todas as pedras tumulares. A frialdade dos círculos polares, em sucessivas atuações nefastas, penetrara-lhe os próprios neuroplastas, estragaram-lhe os centros medulares. E como quem quebra o objeto mais querido e começa a apanhar piedosamente todas as microscópicas partículas, ele hoje vê que, após tudo perdido, só lhe restam agora o último dente e a armação funerária das clavículas. Uma noite no Cairo. Noite no Egito, o céu claro e produnto, fulgura, a rua é triste, a lua é cheia, está sinistra, e sobre a paz do mundo, a alma dos faraós anda e vagueia. Os mastins negros vão ladrando a lua, o Cairo é de uma formosura arcaica. No ângulo mais recôndito da rua, passa cantando uma mulher hebraica. O Egito é sempre assim quando anoitece. Às vezes, das pirâmides o quedo, e atro perfil exposto ao luar parece uma sombria interjeição de medo. Como um contraste àqueles mesereres, num quiosque em festa alegre turba grita, e dentro dançam homens e mulheres, numa aglomeração cosmopolita. Tonto de vinho um saltimbanco da Ásia, convulso e roto no apogeu da fúria, executando evoluções de rásia, solta um brado epilético de injúria. Em derredor de uma ampla mesa preta, última nota do conúbio infando, vêem-se 10 jogadores de roleta, fumando, discutindo, conversando. Resplandece a celeste superfície, dorme noturna a natureza sábia, embaixo na mais próxima planície, pasta um cavalo esplêndido da Arábia. Vaga no espaço um silfo solitário, troam quinors, depois tudo é tranquilo. Apenas como um velho Stradivário, soluça toda noite a água do Nilo. O lupanar. Ah, por que monstruosíssimo motivo prenderam para sempre nessa rede, dentro do ângulo diedro da parede, a alma do homem polígamo e lascivo? Este lugar, moços do mundo, vede, é o grande bebedouro coletivo, onde os bandalhos, como gado vivo, todas as noites vêm matar a sede. É o afrodisíaco leito do etairismo, a antecâmara lúbrica do abismo, em que é mister que o gênero humano entre, quando a promiscuidade aterradora matar a última força geradora e comer o último óvulo do ventre. As cismas do destino. 1. Recife, Ponte Buarque de Macedo. Eu, indo em direção à casa do Agra, assombrado com a minha sombra magra, pensava no destino e tinha medo. Na austera abóboda alta e fósforo alvo, das estrelas luzia o calçamento. Sáxio, de asfalto rijo, atro e vidrento, copiava a polidez de um crânio calvo. A noite fecundava o ovo dos vícios, animais do carvão da treva imensa. Caía um ar danado de doença sobre a cara geral dos edifícios. Tal uma horda feroz de cães famintos, atravessando uma estação deserta, uivava dentro do eu com a boca aberta, a matilha espantada dos instintos. Era como se, na alma da cidade, profundamente lúbrica e revolta, mostrando as carnes uma besta solta, soltasse o berro da animalidade. E, aprofundando o raciocínio obscuro, eu vi então, à luz de áureos reflexos, o trabalho genésico dos sexos, fazendo à noite os homens do futuro. Livre de microscópios e escalpelos, dançando, parodiando saraus cínicos, bilhões de centrosomas apolínicos na câmara promíscua do vitelos. Mas, a irritar-me os globos oculares, apregoando e alardeando a cor nojenta, fetos magros, ainda na placenta, estendiam-me suas mãos rudimentares, mostravam-me o apriorismo incognoscível dessa fatalidade igualitária que fez minha família originária do antro daquela fábrica terrível. A corrente atmosférica mais forte zunia e a ígnea costa do cruzeiro, julgava eu ver o fúnebre candeeiro que há de me alumiar na hora da morte. Ninguém compreendia o meu soluço, nem mesmo Deus da roupa pelas brechas. O vento bravo me atirava flechas e aplicações ia mais de gelo russo. A vingança dos mundos astronômicos enviava à terra a extraordinária faca, posta em rija adesão de goma laca sobre os meus elementos anatômicos. Ah, com certeza Deus me castigava, por toda parte como um réu confesso. Havia um juiz que lia o meu processo e uma forca especial que me esperava. É bem possível que um dia segue, no ardor dessa letal tórrida zona, a cor do sangue é a cor que mais me impressiona e a que mais neste mundo me persegue. Essa obsessão cromática me abate. Não sei por que me vem sempre a lembrança, o estômago esfaqueado de uma criança e um pedaço de víscera escarlate. Quisera alguma coisa provisória, que a minha cerebral caverna entrasse e até o fim cortasse e recortasse a faculdade aziaga da memória. Na ascensão barométrica da calma, eu bem sabia, ansiado e contrafeito, que uma população doente do peito tossia sem remédio na minha alma. E o cuspo que essa hereditária tosse golfava à guisa de ácido resíduo não era o cuspo só de um indivíduo minado pela tísica precoce. Não era o meu cuspo
cuspo, com certeza, era expectoração pútrida e crassa dos brônquios pulmonares de uma raça que violou as leis da natureza. Era antes uma tosse úbiqua, estranha, igual ao ruído de um calhau redondo, arremessado no apogeu do estrondo pelos fundibulários da montanha. Na alta alucinação de minhas cismas, o microcosmos líquido da gota tinha abundância de uma artéria rota, arrebentada pelos aneurismas. Chegou-me o estado máximo da mágoa, 2, 3, 4, 5, 6, 7 vezes que eu me furei com o canivete, a hemoglobina vinha cheia de água. Cuspo, cujas caudais meus beiços regam, sob a forma de mínimas camândulas. Benditas sejam todas essas glândulas que cotidianamente te segregam. Escarrar de um abismo noutro abismo, mandando ao céu o fumo de um cigarro. Há mais filosofia nesse escarro do que em toda a moral do cristianismo. Porque, se no orbe oval que meus pés tocam, eu não deixasse o meu cuspo carrasco, jamais espremeria o acérrimo asco que os canalhas do mundo me provocam. 2. Foi no horror dessa noite tão funérea que eu descobri, maior talvez que vince, com a força visualística do lince, a falta de unidade da matéria. Os esqueletos desarticulados, livres do acre fedor das carnes mortas, rodopiam com as brancas tíbias tortas numa dança de números quebrados. Todas as divindades malfazejas, Siva e Arimã, os duendes e os trasgos, imitando o barulho dos engasgos, davam pancadas no adro das igrejas. Nessa hora de monólogos sublimes, a companhia dos ladrões da noite, buscando uma taverna que os acoite, vai pela escuridão pensando crimes. Perpetraram-se os atos mais funestos, e o luar, da cor de um doente de icterícia, iluminava a rir sem pudicícia a camisa vermelha dos incestos. Ninguém, de certo, estava ali a espiar-me, mas um lampião lembrava ante o meu rosto, um sugestionador olho ali posto, de propósito para hipnotizar-me. De tudo então meus olhos distinguiram, da miniatura singular de uma aspa, a anatomia mínima da caspa, embriões de mundos que não progrediram. Pois quem não vê aí em qualquer rua, com a fina nitidez de um claro jorro, na paciência budista do cachorro, a alma embrionária que não continua? Ser cachorro, ganir incompreendidos, verbos querer dizer-nos que não finge, e a palavra embrulhar-se na laringe, escapando-se apenas em latidos, despir da putrescível forma tosca, na atra dissolução que tudo inverte, deixa cair sobre a barriga inerte o apetite necrófago da mosca. A alma dos animais pego-a, distingo-a, acho-a nesse interior duelo secreto, entre a ânsia de um vocabulário completo e uma expressão que não chegou à língua. Surpreendo-a em quatrilhões de corpos vivos, nos antiperistálticos abalos, que produzem nos bois e nos cavalos a contração dos gritos instintivos. O tempo viria em que daquele horrendo caos de corpos orgânicos disformes rebentariam cérebros enormes como bolhas febris de água fervendo. Nessa época em que os sábios não ensinam, a pedra dura, os montes argilosos, criariam feixes de cordões nervosos e o neuroplasma dos que raciocinam. Era a revolta trágica dos tipos, ontogênicos mais elementares, desde os foraminíferos dos mares à grei liliputiana dos pólipos. Todos os personagens da tragédia, cansados de viver na paz de Buda, pareciam pedir com a boca muda a ganglionária célula intermédia. A planta que a canícula ígnea torra e as coisas inorgânicas mais nulas apregoavam encéfalos medulas na alegria guerreira da desforra. E apesar de já ser assim tão tarde, aquela humanidade parasita, como um bicho inferior berrava aflita no seu temperamento de covarde, mas refletindo a sós sobre o meu caso, vi que, igual a um amniota subterrâneo, jazia atravessada no meu crânio a interseção fatídica do atraso. A hipótese genial do microzima me estrangulava o pensamento guapo e eu me recolhia todo como um sapo que tem um peso incômodo por cima. Nas agonias do delirium tremens, os bêbados alvares que me olhavam, com os copos cheios esterilizavam a substância prolífica dos sêmens. Enterraram as mãos dentro das goelas e, sacudidos de um tremor indômito, expeliram na dor forte o vômito um conjunto de gosmas amarelas. Iam depois dormir nos lupanares, onde, na glória da conscupiscência, depositavam quase sem consciência as derradeiras forças musculares. Fabricavam destarte os blastodermas, em cujo repugnante receptáculo minha perscrutação via o espetáculo de uma progênie idiota de palermas. Prostituição ou outro qualquer nome, por tua causa, embora o homem te aceite, é que as mulheres ruins ficam sem leite e os meninos sem pai morrem de fome. Morte, ponto final da última cena, forma difusa da matéria embele, minha filosofia te repele, meu raciocínio enorme te condena. Diante de ti, nas catedrais mais ricas, rolam sem eficácia os amuletos, ó Senhora dos nossos esqueletos, das caveiras diárias que fabricas. E eu desejava ter, numa ânsia rara, ao pensar nas pessoas que perdera, a inconsciência das máscaras de cera que a gente prega com o cordão na
na cara, em um sonho ladrão de submergir-me na vida universal e em tudo imerso, fazer da parte abstrata do universo minha morada equilibrada e firme. Nisso, pior que o remorso do assassino, reboou tal qual num fundo de caverna, numa impressionante voz interna, o eco particular do meu destino. 3. Homem, por mais que a ideia desintegres, nessas perquisições que não têm pausa, jamais, magro homem, saberás a causa de todos os fenômenos alegres. Negro e sem fim é esse em que te mergulhas, lugar do cosmos, onde a dor infrene, é feita como é feito o querosene nos recôncavos úmidos das ulhas. Ah, como o ar imortal a dor não finda, das papilas nervosas que há nos tatos, veio e vai desde os tempos mais transatos para outros tempos que hão de vir ainda. A diáfana água alvíssima e a hórrida ásqua, que da ígnea flama bruta, estriada, espirra, a formação molecular da mirra, o cordeiro simbólico da Páscoa. O orbe ferraz que basta os tojos acres, produz a rebelião que, na batalha, deixa homens deitados, sem mortalha, na sangueira concreta dos massacres. As pálpebras inchadas na vigília, as aves moças que perderam a asa, o fogão apagado de uma casa onde morreu o chefe da família. O trem particular que um corpo arrasta, sinistramente pela via férrea, a cristalização da massa térrea, o tecido da roupa que se gasta. O antagonismo de Tífon e Osíris, o homem grande oprimindo o homem pequeno, a lua falsa de um Paraceleno, a mentira meteórica do arco-íris. Os terremotos que, abalando os solos, lembram paióis de pólvora explodindo, a rotação dos fluidos produzindo, a depressão geológica dos polos. Tudo isso que o térreo abismo encerra, forma a complicação desse barulho, travado entre o dragão do humano orgulho e as forças ignorânicas da terra. Por descobrir tudo isso, embalde cansas. Ignoto é o germe dessa força ativa, que engendra a cada célula passiva a heterogeneidade das mudanças. Última das criaturas inferiores, governada por átomos mesquinhos, teu pé mata a uberdade dos caminhos e esteriliza os ventres geradores. O áspero mal que tudo em torno trazes, análogo ao que negro ao seu turno, traz o ávido filóstomo noturno ao sangue dos mamíferos vorazes. Ah, por mais que com o espírito trabalhes, a perfeição dos seres existentes há de mostrar a cárie nos teus dentes na anatomia horrenda dos detalhes. O espaço, essa abstração spenceriana que abrange as relações de coexistência, é só, não tem nenhuma dependência com as vértebras mortais da espécie humana. As radiantes elipses que as estrelas e ao espectador falsas se antolham, são verdades de luz que os homens olham, sem poder, no entanto, compreendê-las. E em vão com a mão corrupta outro éter pedes, que essa mão de esqueléticas falanges, dentro dessa água que com a vista abranges, também prova o princípio de Arquimedes. Nem terás, no trabalho que tiveste, a misericordiosa toalha amiga, que afaga os homens doentes de bexiga e enxuga à noite pústulas da peste. Quando chegar depois a hora tranquila, tu serás arrastado, na cadeira, como um cepo inconsciente de madeira na evolução orgânica da argila. Um dia comparado ao milênio, seja pois teu último evangelho, e a evolução do novo para o velho e do homogêneo para o heterogêneo. Adeus, fica-te aí com o abdômen largo, a apodrecer, és poeira e embalde vibras. O corvo que comer as tuas fibras há de achar nelas um sabor amargo. 4. Calou-se a voz, a noite era funesta, e os queixos a exibir trismos danados, eu puxava os cabelos desgrenhados como rei Lear no meio da floresta. Maldizia com apóstrofes veementes, no estentor de 1000 línguas insurrectas, no convencionalismo das pandectas e os textos maus dos códigos recentes. Minha imaginação atormentada paria absurdos como diabos juntos, perseguiam-me os olhos dos defuntos com a carne da esclerótica esverdeada. O mundo resignava-se invertido nas forças principais do seu trabalho. A gravidade era um princípio falho, a análise espectral tinha mentido, o Estado, a associação, os municípios eram mortos de todo aquele mundo, restava um mecanismo moribundo e uma teleologia sem princípios. Eu queria correr, ir para o inferno, para que, da psique no oculto jogo, morressem sufocadas pelo fogo todas as impressões do mundo externo. Mas a terra negava-me o equilíbrio. Na natureza, uma mulher de luto cantava, espiando as árvores sem fruto, a canção prostituta do ludíbrio.